o que dizer de alguém ser como esse aqui? Eu só destravar aqui. Olha que coisa mais linda. E aí? Vamos aqui, ó. Registrar mais esse dia. Olá, bom dia, gente. Registrando mais esse dia. É um dia, não é um dia comum, porque se Deus nos deu esse dia, a gente precisa agradecer, porque muita gente não teve esse privilégio. Como o seu dia vai ser hoje? Você já escolheu? Eu já escolhi. Vai ser maravilhoso, vai ser o melhor dia da minha vida, porque o passado já ficou para trás. O futuro não existe, só existe o hoje. Vem comigo. Aí, ó, já não vou apanhar mais, ó. Vou fechar esse vlog aqui com chave de ouro. Já comprei esse arranjo aqui, ó. Tô chegando, amor, tô chegando. Não esqueci de você, não. E eu continuo digitando aqui. Isso é um bom sinal. Estou vivo.